sistema educacional deve assegurar que todas as crianças e todos os jovens tenham a possibilidade de acessar a escola e ter uma educação de qualidade. Isso está no papel e nas diretrizes que guiam a educação básica. Mas na prática, não é bem assim. As desigualdades brasileiras, que por vezes se sobrepõem, limitam possibilidades e, por consequência, estreitam futuros. Vale para iniquidades sociais, de gênero e também de raça. No Brasil, país com um passado escravocrata, a desigualdade racial se perpetua ainda hoje e aparece também nas estatísticas educacionais e na configuração do ambiente escolar. As chances de estudantes brancos terminarem a educação básica são maiores do que as chances de estudantes negros. A proficiência de estudantes brancos em matemática e português é maior se comparada à proficiência de estudantes negros. Esses e outros dados mostram que o racismo opera também na educação. Para além do efeito nos resultados de aprendizagem, ele tem reforçado estereótipos e impactado na socialização, afetando a forma como meninos negros e meninas negras se percebem e são percebidos. Nesse episódio do podcast do Instituto Natura, a gente fala da importância da equidade racial na educação e discute como isso impacta resultados e trajetórias. Eu sou Davi Saad, diretor-presidente do Instituto Natura. Seja bem-vinda, seja bem-vindo a mais este episódio. Aqui você ouve conversas sobre e para a educação. O podcast é quinzenal e sai às quintas-feiras. Hoje, a gente tem duas convidadas: a secretária estadual de Educação da Bahia, Rovena dos Santos Brito, e a professora Yara Pires Viana, gerente de ensino médio integral do Instituto Natura. Rovena é graduada em Geografia pela Universidade Federal da Bahia e tem especialização em políticas públicas pela Unicamp. Foi secretária municipal de Educação de Porto Seguro e é professora da Rede Estadual de Educação. Yara é doutora em Estudos do Lazer, Cultura e Educação pela Universidade Federal de Minas Gerais e é especialista em Educação das Relações Étnico-Raciais. Podcast Instituto Natura. Diálogos sobre educação na América Latina. Yara, secretária Rovena, eu queria antes de mais nada agradecer muito a presença de vocês para essa conversa, que eu estou muito animado e muito curioso. Meus ouvidos estão atentos aí para ouvir vocês duas sobre esse tema tão importante que a gente vai discutir hoje. Obrigado pela presença de vocês. Eu é que agradeço, Davi. Obrigada a vocês aí. Obrigada, Davi, pela oportunidade. Acho que a gente vai ter aqui um bom papo e um bom papo educacional, inclusive. Ótimo. Então vamos ir direto ao assunto. Queria começar pedindo para vocês nos ajudarem a entender um pouco o conceito de equidade, né? Yara, eu vou começar com você aqui e queria que você nos ajudasse a entender isso. Afinal, o que é equidade racial e como que a gente pode pensar a equidade racial na educação? Super obrigada pela pergunta, Davi. Acho que ela é atual, tendo em vista, inclusive, a última temática do Enem, né, deste ano. E, para ir direto ao ponto, eu acho que o conceito de equidade racial, ele se refere à justiça social. Ele se refere à igualdade de tratamento entre raças. É um conceito que busca garantir que todas as pessoas, né, independente de sua raça, tenham acesso igual a oportunidades e recursos. Isso é fundamental se discutir. E aí, neste conceito, eu acho que se inclui não apenas tratar as pessoas da mesma forma, porque somos diferentes, mas significa também reconhecer e corrigir desigualdades históricas e desigualdades sistêmicas também. Desigualdades sistêmicas que afetam grupos raciais muito específicos. Então, quando a gente fala de equidade racial na educação, a gente está falando de um compromisso com essa justiça social, que vai muito além do simples fato de ter acesso às escolas. Já que hoje a gente tem essa prática meio que universalizada, né, no sistema educacional, trata-se de garantir a todos os estudantes, especialmente os estudantes negros, as mesmas oportunidades. E oportunidades essas que eu costumo dizer que foram negadas historicamente em função da Constituição colonial do nosso país.
Então, a gente está falando nada mais, nada menos do que dar mais para quem chega com menos. E eu costumo sempre abordar nas minhas falas que é por que chegam com menos, né? E aí, inicialmente, a gente precisa sempre discutir uma lei, né, que foi sancionada em 1835, que é, de fato, a que proibia a matrícula de pessoas escravizadas nas escolas públicas. E essa legislação, na verdade, por mais que tenha caído, por mais que tenha sido revogada, depois de longos anos, ela ainda perpetua no nosso cenário educacional em função do racismo estrutural. Então, a gente tem hoje, quando a gente se fala em equidade racial na educação, a gente está, na verdade, se referindo a um conceito que vai muito além de garantir esse acesso. E eu volto a dizer, possibilitar oportunidades, oportunidades diferentes para condições diferentes dessas pessoas. Secretário, eu queria já colocar a senhora nessa conversa com o recorte da Bahia, né? A Bahia, pelo seu contexto, obrigatoriamente tem que trabalhar essa questão. E eu sei que vocês têm olhado essa questão da equidade racial na educação e têm trabalhado em relação a isso. Então, conta pra gente um pouco como vocês têm visto isso na Bahia e o que vocês têm feito. Olha, Davi, aqui na Bahia, e é bom ouvir Yara pontuar o histórico, né? De que lugar vêm esses estudantes e como tratar os estudantes, como dar condições iguais para a gente alcançar essa equidade. E aqui a gente está falando de 80% dos estudantes da Bahia declarados entre pardos e negros, né? Então, a gente tem um universo de praticamente o nosso público dos estudantes da Bahia nesse recorte. E a gente vem desenvolvendo uma série de ações aqui. Eu poderia pontuar para você aqui agora, para vocês, o Bolsa Presença, que nós iniciamos assim que encerrou a pandemia ali, final da pandemia, a gente mantendo o Bolsa Presença, que é uma política de permanência dos estudantes da rede estadual na unidade escolar. Então, a gente veio com um programa de permanência para garantir que os estudantes fiquem nas escolas. A gente tem garantido a ampliação do tempo na educação integral para os nossos estudantes da rede estadual. E mais do que isso, a gente tem feito uma grande política de educação integral em tempo integral para garantir oportunidades iguais para os nossos estudantes. Estudantes que as únicas refeições que eles fazem é nas nossas escolas estaduais. E nós temos feito um ataque de frente a essa questão da segurança alimentar, por exemplo, aqui na Bahia. Nós estamos investindo, eu poderia dizer para você assim, o governo federal faz um repasse de 50 centavos para alimentação escolar, 2,40 aproximadamente para educação integral, e aqui na Bahia a gente aporta mais quase 4 reais para poder garantir uma refeição com qualidade para esses estudantes, identificando esse lugar de onde eles vêm. Nós estamos fazendo um trabalho muito cuidadoso de recomposição da aprendizagem para eles também, porque a gente entende as dificuldades e dos lugares que os nossos estudantes vêm. Na prova do Enem, eu recebi vários vídeos de estudantes da Bahia inteira se deslocando para fazer a prova. E enquanto estudantes de vários municípios, eles ficam próximos às suas unidades escolares, muitos estudantes da nossa rede estadual precisavam sair de casa às 6 da manhã para poder chegar na unidade escolar às 11h30 para poder fazer a prova, adentrar os portões ao meio-dia. Então, eles vêm de condições diferentes. Nós não podemos tratar das mesmas formas. Nós precisamos garantir o direito para esses estudantes e para essa população baiana que está na rede estadual da educação. Daqui a pouco vou pegar esse gancho aí da ampliação do tempo da escola integral, que eu quero mergulhar um pouco nesse assunto, mas antes eu queria só ouvir ainda da senhora, essas coisas que a Bahia tem feito, vocês já conseguem sentir impactos positivos ali na realidade do jovem, das crianças, e em especial com esse recorte, esse olhar da questão da equidade racial, quem precisa mais nessas oportunidades diferentes para quem vem de lugares diferentes que a Yara estava falando, você consegue ver já impactos positivos disso? Olha, Davi, a gente tem feito um trabalho de recomposição da aprendizagem muito importante. E esse recorte de recomposição da aprendizagem que a gente está trabalhando com nossos estudantes, a gente conseguiu identificar que 100% dos estudantes que são reprovados das unidades escolares, ele tem um recorte racial. Então, com o trabalho de recomposição da aprendizagem, acompanhando esses estudantes de forma diferenciada,
a gente já consegue identificar hoje resultados positivos. Por exemplo, que esses estudantes eles conseguem lograr êxito no componente curricular que a gente tem acompanhado mais de perto para a série seguinte. Os resultados de indicadores do IDEB, por exemplo, que é um indicador que a gente tem avaliações diversas sobre ele, mas que é o que hoje tem mensurado a qualidade da educação, o Estado da Bahia vem numa crescente no resultado do IDEB. Eu acho que, assim, de longe, o principal indicador que a gente tem acompanhado de perto tem a ver com a permanência dos estudantes na escola. A gente saiu de um indicador de 12% de evasão para 5%. E isso, para a gente, faz muita diferença. A gente está dizendo que toda a infraestrutura física, todas as condições que a gente tem dado para que o nosso estudante fique na escola, tem dado resultado. E o resultado é ele permanecer na escola e a gente ter um indicador do IDEB melhorando com muita segurança, com qualidade. A gente não está melhorando por seleção de estudantes para fazer avaliação de prova. A gente tem acompanhado dioturnamente. Semana passada, por exemplo, o governador Jerônimo aprovou, sancionou uma lei chamada Moa do Catendê. A lei Moa do Catendê é uma lei para a gente salvaguardar a capoeira na escola, salvaguardar a capoeira na história da Bahia. Então, a gente sai à frente. Óbvio que a Bahia tem todo um contexto, tem toda uma história, mas a gente hoje tem como parte do currículo, da história, do dia a dia do nosso estudante, capoeira na escola, como um dos componentes para a gente reafirmar a história de África no Brasil e na Bahia, mas, sobretudo, para a gente garantir cultura, pertencimento dos estudantes, porque é preciso que o estudante se reconheça naquela escola e naquele currículo. Então, a gente tem tido bons resultados e isso tem sido acompanhado muito de perto pela nossa gestão. Fico muito feliz em ouvir isso, secretária, porque, sabe, aqui nesse podcast, o Instituto Natura, a gente tem, claro, a gente trabalha, apoia os estados e tal, mas a gente tem um olhar para o Brasil como um todo, né? E é muito óbvio para quem olha os números do Brasil que se a Bahia não avança, o Brasil como média não avança, tanto em qualidade quanto na questão de equidade racial na educação. Então o avanço da Bahia deveria ser uma preocupação não só dos baianos, mas de todos os brasileiros. Mas muito bom que já vemos avanços. Eu queria dar aquele mergulho que eu comentei em relação à ampliação do tempo e da escola integral, né? Quero chamar a Yara de novo na conversa, ainda com o recorte da Bahia, né? Até pelo que a secretária comentou agora, a Bahia tem olhado para essa questão da educação integral, né? Mas eu também entendo que a partir do ano que vem, porque agora entra na fase final, assim, né, do mandato, né? Vamos ter uma atenção especial aí para o tema, né? E aí queria então perguntar para a Yara, você que lidera essa frente do ensino médio integral no Instituto Natura, Yara, queria que você nos ajudasse a entender como a educação integral conversa com tudo que a gente falou até agora, porque existem muitos indicadores, e acho que já é unânime, de que a escola em tempo integral tem um impacto, não só em indicadores educacionais, mas em indicadores socioeconômicos, né? Mas eu queria saber se já existe, assim, evidências de que o modelo de uma escola de ensino médio integral pode estar mais bem preparado para reduzir essa desigualdade educacional, especialmente na questão de raça, da qual a gente está falando aqui. Que bom, Davi, trazer esse tema para a gente conversar e interseccionar com a fala da secretária Rovena. Ela falou de números e aí eu trago aqui a pauta política da educação integral com uma necessidade de sempre ser monitorada, ou seja, o monitoramento. E isso tem tido uma crescente, né, dentro da Secretaria Estadual da Bahia. A secretária Rovena é uma que emplaca e olha com muito cuidado, principalmente, a avaliação de todos esses estudantes e de como, na verdade, eles se comportam em cada unidade de ensino. É uma secretaria que tem acompanhado muito de perto o desenvolvimento das escolas integrais. E olhando para a política de educação integral, especialmente no ensino médio, a gente percebe que é uma oportunidade estratégica, tendo em vista todos os resultados positivos que essa política tem alcançado em diferentes estados brasileiros, quando, na verdade, se tem um cuidado de diagnosticar e de ver exatamente para onde a régua da qualidade precisa ser mirada. E a Secretaria Estadual de Educação da Bahia tem tido essa preocupação.
E eu não tenho dúvida que em 2025, né, a gente, após esse diagnóstico que está sendo rodado na rede como um todo, que é a PADI, nós teremos aí diferentes lupas, né, secretária? Diferentes lupas para olhar para os desafios presentes e para onde, na verdade, esses desafios, na verdade, deverão ser saneados. É uma abordagem que será feita de forma ousada, uma proposta que olha para as proposições curriculares atentando-se para as necessidades e para os territórios educacionais da Bahia. Não se fala em educação da Bahia quando a gente não trata, na verdade, das especificidades de cada região e de cada território educacional. E isso, na verdade, muito linkado, Davi, à qualidade, à igualdade de oportunidades, à diversidade do território e à justiça cognitiva. A gente tem conversado muito com a equipe técnica da Bahia, a equipe que cuida da educação básica como um todo, do quanto a justiça cognitiva precisa ser vista, principalmente quando se trata da educação integral, que é onde se tem uma oportunidade muito maior, mais factível, mais estrutural, para se olhar para o eixo orientador da política, que deve ser a equidade racial. Então, toda a política transversal trabalhada dentro da Secretaria Estadual de Educação da Bahia vai estar perpendicularmente trabalhada com a equidade racial. E aqui a gente está dizendo, na verdade, de um diagnóstico centrado nos sujeitos, um diagnóstico centrado nesta rede de ensino, que olha para a educação integral ofertada hoje, mas quer buscar melhores resultados de recomposição de aprendizagem, de uma matriz curricular que converse com a realidade desses estudantes, mas que converse também com melhores resultados educacionais no IDEB, no SAEB, para que esses estudantes, principalmente negros, tenham a mesma régua de avaliação que qualquer outro estudante, que consigam alcançar resultados educacionais diferentes do que a gente tem visto historicamente, quer seja no eixo da reprovação, da evasão, da exclusão educacional. Então, o que se busca com a política de educação integral na Bahia deve ser espelhado para todo o resto do país. De fato, virar uma chave de que essa população majoritariamente negra precisa também mudar os números educacionais no Brasil. Então, é que a gente consiga trazer para o INEP, para os próximos anos, uma avaliação com resultados onde pretos, negros, pardos e brancos tenham ali resultados educacionais minimamente próximos uns dos outros e que a gente não tenha aquela escala, um vértice que aponte sempre numa escala abaixo desses estudantes. Então, cocriar com a Bahia ações afirmativas dentro da política de educação integral é uma tarefa e um compromisso que a gente vem assumindo, mas um compromisso que já vem dando bons resultados. Um compromisso que, como a secretária mesmo mencionou, tem trazido aí direcionamento para a recomposição, mas direcionamento também para uma infraestrutura e condições para que esses estudantes permaneçam nas escolas, e principalmente estudantes negros. Nossa, Yara, você falou tanta coisa que eu quero puxar aqui, vou envolver a secretária nesse papo, mas eu quero só ressaltar algumas coisas. Bom, você falou dessa questão de cocriar algo na Bahia, né? E eu penso que a Bahia pode ser a referência para o Brasil nessa questão de avançar na qualidade da educação com equidade racial, né? Então, acho que temos uma oportunidade como país aí, quando a gente olha para a Bahia. E você também falou de exclusão educacional, e você sabe muito bem que no Instituto Natura a gente trabalha com um indicador criado pelo professor Reinaldo Fernandes, que é o de inclusão educacional, né? E quando a gente olha esse indicador, não só para a Bahia, mas para o Brasil, é que a gente vê o quanto a gente está longe, né? A gente não consegue fazer com que nem 30% das crianças que entram no sistema saiam no ensino médio com qualidade básica, né? Então, por que eu estou puxando isso, secretária? Minha pergunta vai para você. Porque eu acho que se a gente for avançando como país de maneira incremental, cada ano a gente melhora um pouco no IDEB e tal, e celebra isso, tem que celebrar mesmo, porque é bom avançar. Mas isso é muito pouco, a gente precisa de soluções transformadoras. E nos parece que a escola em tempo integral, né, com educação integral em escala, pode ser uma dessas coisas transformadoras. E a senhora, secretária, tem uma carreira, né, como servidora,
assessora de chefe de gabinete da Secretaria de Educação do Estado, coordenadora da Educação de Tempo Integral, né, na Superintendência de Políticas da Educação Básica da Bahia, além de ser professora da rede, agora é secretária. Assim, com toda essa experiência, você acredita que essa escola de ensino médio integral que vocês estão olhando com mais atenção aí na Bahia, claro, com um modelo adequado, com uma implementação adequada, pode ser esse item transformador aí da educação, tanto em relação à qualidade geral, mas em relação à questão da iniquidade racial também na educação? Você vê esse potencial transformador? Davi, eu diria que pode ser não. Eu afirmo que esse é o caminho para a gente ter uma educação transformadora. Eu não consigo imaginar a gente poder garantir a equidade, garantir o direito de aprender do estudante, se a gente não pensar nessa escola de tempo integral, uma educação integral, que faça uma composição e consiga enxergar o estudante nas suas diversas dimensões. Você falou um pouco aí do meu histórico, mas o meu lugar mesmo é de professora da Rede Estadual da Educação da Bahia, e esse meu lugar de professora me remete e me traz muitas lembranças, porque eu, enquanto professora, já trabalhava com os meus estudantes em sala de aula essa compreensão de pensar o estudante na sua integralidade. Mas é mais do que isso, porque você precisa pensar as condições para esse estudante. E o Estado da Bahia vem nessa crescente. Quando eu entrei no Estado coordenadora de educação integral em 2014, se não me falha a memória, o nosso desafio era pensar em infraestrutura física. Eu contei essa história para a Yara. O nosso desafio era pensar em prato e garfo e faca para o estudante poder comer. Era pensar em orçamento para comida na escola. E hoje o nosso desafio é pensar em currículo, em formação de professores. Hoje a gente já avançou tanto na perspectiva da infraestrutura e das condições. Hoje nós temos um projeto arquitetônico no estado da Bahia que foi pensado para a educação integral. Todas as nossas escolas da rede estadual hoje, todas que a gente constrói novas unidades escolares ou modernizadas e reformadas, todas elas já são pensadas para a educação integral em tempo integral. Todas as escolas têm uma infraestrutura de restaurante estudantil, com cozinha industrial, por exemplo, com laboratórios, com equipamentos de quadra, campo, teatro, todas as salas são climatizadas. Então, a gente vem nessa crescente do investimento em infraestrutura. Então, o Estado da Bahia já investiu 8 bi em obras, só na infraestrutura física da escola, em prédio, em equipamentos, em laboratórios. E depois, a gente investe em alimentação escolar, em acesso, em permanência, em políticas de acesso e permanência. Então, nosso grande desafio agora é pensar em formação de professores e no currículo, que é isso que eu tenho conversado com a nossa equipe, pensar como é que eu consigo garantir que esse menino se sinta parte dessa escola, e isso passa pela política da implementação da Lei 10.639, da 11.645, porque o estudante precisa se reconhecer nessa escola. Claro. Ele não pode ser uma pessoa externa à escola. O projeto pedagógico tem que dar conta, e o currículo tem que dar conta de enxergar esse estudante. A gente tem feito um alto investimento em aquisição de material pedagógico, por exemplo, de autores brasileiros e baianos que dialogam com a vida do estudante, Itamar, Lázaro Ramos, que conta a história da Bahia, mas que conta a história desse autor negro, que ele, através da educação, conseguiu avançar, conseguiu uma mudança de vida, conseguiu alcançar o seu lugar de sonho, sua expectativa de vida alterada através da educação. Então, nenhuma dúvida que a educação integral é essa ferramenta de transformação da educação brasileira e baiana. A gente já vive isso na Bahia. Tem sido um esforço muito grande, eu posso afirmar para você, mas um esforço que a gente tem muita alegria de fazer, porque quando a gente chega na escola, no município de 3 mil habitantes, com uma escola, com toda a infraestrutura física, e eles querem ficar cada vez mais na escola, isso anima a gente a fazer mais essa educação integral, em tempo integral, para os estudantes da Bahia. Que bom, secretária, fico animado aí de ouvi-la. Queria fazer uma mudança de rota aqui e parar de falar um pouco do jovem e falar da criança, né? Eu acho que o jovem, secretário, ele é mais visível assim, para a sociedade. A gente consegue enxergar melhor os problemas, que são questões mais próximas da vida adulta. E às vezes
a criança na alfabetização, ela não tem tanta visibilidade quanto o jovem, né? Só que, para mim, parece óbvio, né, que a gente tem que resolver todas as questões de qualidade de educação, de racismo estrutural, de equidade racial na educação, ali desde o começo, né? E a alfabetização ainda tem um desafio maior, que não é a responsabilidade do Estado de maneira primordial, né, dos municípios, né? Então, não é a rede estadual, mas está dentro do território do Estado. Então, o governador e a secretária de Educação Estadual têm como impactar e como ajudar, né? Então, queria saber, nessa parte mais da alfabetização, no começo ali do processo, né, como é que a Bahia já está tratando esse tema de alfabetização? Se tem coisas novas previstas aí para os próximos anos? Olha, Davi, aqui a gente costuma dizer, o nosso governador, ele foi secretário da Educação, o Jerônimo, então ele costuma dizer que ele é governador do estado da Bahia. Ele não é governador da rede estadual, não é da rede municipal, então, assim como a secretária da Educação, é secretária da Educação da Bahia, não da rede estadual ou da rede municipal. Então, a gente tem construído com os municípios um grande pacto de regime de colaboração. Óbvio que quando a gente não tem uma orientação do governo federal, isso é mais difícil. Então, a gente tem conseguido caminhar melhor com a orientação, com orçamento, isso é importante dizer, com diretrizes do Ministério da Educação, com o compromisso da criança alfabetizada, o compromisso nacional da criança alfabetizada. A gente tem caminhado melhor porque a gente tem orientação do Ministério da Educação, tem parceria, caminha junto. Então, esse exercício com os municípios, esse chamado para os municípios para se comprometer com a alfabetização, a gente tem feito. Aqui na Bahia, a gente dividiu, eu costumo dizer isso de forma mais grosseira, assim, mas a gente dividiu a Bahia em três grandes grupos. Um grupo de municípios que estão alfabetizando acima de 60% dos estudantes na idade adequada. É um grupo que está intermediário ali, entre 60% e 45%. E um grupo mais crítico, que está alfabetizando abaixo de 45% de crianças na idade adequada. E cada grupo desses, a gente tem acompanhado de forma diferente. Inclusive com investimento e orçamento do Estado para aporte nos municípios. Então, as unidades escolares, a gente já hoje já firma convênio com os municípios para construção de creche e de unidades escolares para esses municípios, porque na Bahia a gente tem um problema de infraestrutura física. Eu acho que muitos estados têm isso, mas a gente tem isso muito marcado, de estrutura física para absorver os estudantes. Mas a gente não está falando só de infraestrutura com os municípios, a gente também está falando de material pedagógico para aporte para os municípios e de formação de professores, que essa também é uma frente para a alfabetização. A gente não tem mais o magistério que formava profissionais com esse olhar. Então, a gente tem feito um desafio com a universidade aqui. Quem faz a formação dos nossos profissionais nos 417 municípios são as universidades estaduais, as quatro universidades estaduais que têm expertise para formar professores e alfabetizadores, e a gente vai aos poucos. A gente sabe que a educação é um processo, a gente sabe do impacto das questões sociais no processo de alfabetização, mas a gente tem feito um esforço muito grande de apoiar os municípios e de fazer essa construção casada e essa agenda fortalecida do regime de colaboração. É, a colaboração é fundamental nesse tema, né, secretária? Eu já vou para a última pergunta, que é uma pergunta que eu vou fazer para as duas. É uma pergunta difícil de responder e vou deixar mais difícil ainda para vocês. Eu sempre faço no final do episódio que, assim, eu quero saber da opinião de vocês qual que vocês acham que é o sonho possível para a educação brasileira nos próximos 10 anos, né? Então é uma mistura de sonho, de desejo, mas um pouco conhecendo a realidade que vocês conhecem. E por que que vai ficar mais difícil para vocês? Porque, além de responder essa pergunta sobre a educação brasileira, eu quero que depois vocês deem um olhar, um recorte para o tema específico da equidade racial na educação. Então, eu vou começar com a Yara. Yara, qual o sonho possível para daqui 10 anos para a educação brasileira e ainda com esse recorte de equidade racial? Nossa, acho que é preciso até respirar para responder essa pergunta difícil, desafiadora. Mas olha, o sonho possível para a educação brasileira, penso que é ver um sistema educacional verdadeiramente inclusivo e antirracista. Eu acho que se a gente tiver um sistema educacional que espelhe o que a gente está buscando aqui, o que nós estamos discutindo aqui, seria, na verdade, um sonho possível.
mas deveria ser verdadeiramente e genuinamente, ao mesmo tempo, inclusivo e antirracista. E aí é onde, de fato, essa equidade racial não seria apenas um ideal assim, a ser buscado, mas uma prática cotidiana. Ou seja, deveríamos criar estruturas de fato, estruturas sistêmicas que garantissem isso. E que a gente saísse um pouco do campo filosófico, porque o movimento social negro, que teve uma responsabilidade gigantesca, e aí a gente tem que dar todo o mérito para o movimento social negro da Bahia, que instituiu todo um processo do movimento negro educador para todo o país, e um movimento que assumiu literalmente a educação da população negra durante muitos anos. Se esse movimento social negro conseguir se afastar deste lugar e a gente garantir que o sistema educacional consiga abraçar todas essas diferenças com qualidade, atentando para as necessidades individuais de cada estudante matriculado na escola, desde os anos iniciais ao ensino médio e até a projeção desse estudante para uma universidade ou para um curso técnico que o enderece para uma melhor posição econômica no futuro, a gente vai ter, de fato, esse sonho sonhado de verdade. E esse sonho sonhado materializado em ações contundentes. E aí eu fico pensando, Davi, que para a gente alcançar esse sonho, sair um pouco do campo filosófico e do campo das legislações, que às vezes nem são tão cumpridas assim como deveriam, a gente precisa pensar nas políticas educacionais existentes e no quanto as políticas educacionais existentes podem ser focalizadas na equidade racial. Ter garantidas ali em instrumentos que a gente já tem no cenário educacional e que podem ser utilizados de forma estratégica. E aí eu trago de novo aqui na minha fala a questão do currículo escolar, do quanto o currículo precisa ser pensado e ser utilizado como uma ferramenta para mover, de fato, essa transformação na sociedade como um todo. E aí eu digo na sociedade brasileira como um todo. Nós estamos hoje, né, no país com a maioria da população autodeclarada negra, pretos e pardos. E se a gente está falando da maioria da população, a gente está falando de uma maioria que também controla economicamente o nosso país, de uma certa forma. E para isso é importante que a gente trabalhe com esses estudantes posições onde eles possam ser protagonistas da sua trajetória, onde eles possam fazer escolhas. E isso tem uma relação muito grande com oportunidades, com equidade racial. Então, o sonho possível é, resumidamente, ter condições e currículos como instrumentos de transformação, mas, ao mesmo tempo, ter intencionalidade nas nossas ações nos lugares onde a gente ocupa hoje. É de uma responsabilidade gigantesca estar onde estamos, a secretária Rovena estar onde está, para, de fato, não só conseguir comunicar bem uma política como essa, mas endereçar, fazer escolhas políticas muito assertivas para que chegue, de fato, onde precisa chegar. Então, essa geografia baiana pode ser literalmente espalhada para toda a geograficidade do nosso país, endereçando uma equidade racial que a gente consiga colocar nas primeiras posições os resultados educacionais desses estudantes que tem muito, muito a nos mostrar através dos seus projetos de vida, através, na verdade, do seu protagonismo e através das suas necessidades históricas que precisam ser alteradas diante da forma como o nosso país e a nossa nação foi forjada. Obrigado, Yara. Secretária, fica com você agora. Qual o seu sonho possível para daqui 10 anos para a educação brasileira e equidade racial na educação? Olha, Davi, eu acho, essa pergunta de fato é para a gente poder respirar, né? Porque eu tenho muitos sonhos da educação, mas eu acredito que meu sonho daqui 10 anos é pensar que a educação ela precisa ser efetivamente política de Estado e não de governos. E eu falo isso porque a gente vivenciou isso na prática. É, a interrupção de uma gestão que tinha uma compreensão da educação tem impactos que a gente vivencia até hoje. O regime de colaboração é a prova disso, a política de educação integral é a prova disso. E eu não tenho nenhuma dúvida de que esse sonho é possível para breve, que a gente não tenha essa política interrompida a partir de quem ocupa os espaços de poder, porque, de fato, tem muita responsabilidade em ocupar um espaço de poder.
e especialmente quando se trata da educação, porque é tratar da vida das pessoas, é tratar do desenvolvimento de um país inteiro, e é cuidar do olhar dedicado da diversidade do Estado da Bahia, de pensar a diversidade do Estado da Bahia e como a gente consegue desenhar um currículo que chegue em cada um dos nossos estudantes com a diversidade da história, do seu acúmulo vivido e das suas experiências. Então, é que essa educação ela consiga chegar e que as políticas públicas elas sejam, de fato, efetivas para transformar a vida dos brasileiros como um todo, mas, em especial, dos nossos baianos e baianas. Quando a gente tomou uma decisão aqui no Estado da Bahia de virar a chave para a educação integral, foi dizendo assim, olha, na Bahia, todos os nossos 417 municípios, nós teremos a educação integral em tempo integral. Nós teremos unidades escolares com infraestrutura para dar conta disso. E nós formaremos profissionais para dar aula, para acompanhar, para desenvolver projetos nos 417 municípios da Bahia. Então, o nosso desafio hoje, a gente está em 345 municípios. A gente quer chegar em 417 municípios. Nós queremos chegar nas nossas 1.052 unidades escolares. Nós queremos chegar a nossos 800 mil estudantes, mas nós queremos chegar também nos 2.300.000 de estudantes das redes municipais, porque a gente não consegue fazer educação integral só a rede estadual. E é por isso que eu falei do regime de colaboração. A gente precisa ter os municípios envolvidos e engajados nesse projeto, que é um projeto de sociedade, quando a gente fala da garantia da permanência do estudante numa jornada estendida. E eu falo que é um projeto porque é um projeto de cuidado, de zelo, de proteção, mas de aprendizagem também. Então, é nesse contexto que eu tenho um sonho da política pública, da educação, ser política de Estado e não de governos. Muito obrigado, secretária. Olha, eu nunca respondi aqui essa pergunta, eu dando a minha resposta desse sonho possível, também não vou responder hoje, mas quero dizer o seguinte, olha, as coisas que vocês estão fazendo na Bahia, com certeza, tornam o meu sonho mais próximo de acontecer. Toda a força aí para vocês na Bahia, secretária, o Instituto Natura está com vocês e dá o apoio. Acho que a Bahia pode ser um farol para o Brasil nessa questão do avanço da educação, principalmente com esse recorte de equidade racial. Então, conta conosco aí nesse desafio. Ficamos por aqui. Queria agradecer muito secretária Rovena e Yara por esse bate-papo. Muito interessante, aprendi bastante. E obrigado pelo tempo de vocês aqui nessa conversa. Eu que agradeço. Obrigada ao Instituto. É sempre um prazer nos relacionar com vocês e é um prazer ter o apoio de vocês aí através de Yara dialogando com a gente aqui na Bahia. Muito obrigada. Muito obrigada, Davi. Muito obrigada, secretária. Mais uma vez, agradecer essa parceria que se iniciou. Parece que foi ontem, mas, na verdade, parece que tem muito mais tempo que a gente está trabalhando juntas. E eu acredito que juntas, e junto com o Instituto Natura, e com todos aqueles que acreditam, de fato, na educação, e principalmente numa educação genuína, como tem sido apresentada a educação da Bahia, a gente vai caminhar e caminhar muito, assim, rumo ao sucesso. Um sucesso coletivo para toda a população baiana. Muito obrigada, viu, pela participação e pela parceria. Então ficamos com essa busca do sucesso coletivo. Obrigado, gente. Até a próxima. A gente chegou ao fim de mais um episódio. Obrigado às consultoras de beleza e à equipe de Natura Crer para Ver. Obrigado também a você por ouvir e espalhar o podcast por aí. O Instituto Natura está nas redes sociais. Fica de olho para você não perder nenhuma informação. Este podcast é uma produção do Estúdio Guarda-Chuva para o Instituto Natura. A sonorização e a mixagem são do Pedro Yangzur. A trilha sonora é da Estela Nesrini e da Todo Canto Produção Cultural. Pelo Instituto Natura, a coordenação de comunicação é da Raquel Melo e a Regiane Puges é coordenadora de inteligência estratégica. A gente volta a se encontrar em 15 dias. Até lá!